Amor é folguear de sem se ver. É ferida que dói e não se sente. É um contentamento descontente. E dor que desatina sem doer. É um não querer mais que bem querer. É um andar solitário entre as gentes. E nunca contentar-se de contente. É um cuidar que ganha em se perder. É querer estar preso por vontade. É servir a quem vence o vencedor. É ter com quem nos mata lealdade. Mas como causar pode seu favor nos corações humanos amizade, se tão contrário a si é o próprio amor.